as novidades da Fino Trato dessa semana. E foi muita coisa que chegou, não é, Marcele? De blusinhas, né? Muita blusinha, mas antes a gente vai começar com esses dois macacões. Porque eu acho que o povo nunca desejou tanto macacão como nessa tá situação. Super em alta, super chique. Olha que lindo, essa, gente. Essa cor a gente já tinha, essa aqui a gente recebeu essa semana. Não, e fica legal também, gente, usar sozinho. Mas com uma camisetinha por baixo, tá valendo. Verdade. Fazer uma sobreposição que fica super bonito, né? Fácil, lindo, olha, né? Que lindo. E eu amei essas cores, gente. Acho que tem uma cor super fácil de jogar também. Super fácil. Daí, o que que temos mais, Marcele? Aqui a gente recebeu aqui, ó. Olha que linda essa estampa, cara. Ai, que linda. Blusinha ombro a ombro, pra quem gosta. Aqui a regatinha básica, que a gente recebeu várias. Que dá pra jogar tranquilamente com essas calcinhas aqui da Guess. Olha que maravilha. Eu separei uma flare e uma skinny bem tradicional pra vocês verem. Bárbaras. Que a gente tem opções. Toda a coleção da Guess você encontra aqui na Fino Trato. Isso mesmo. Porque é difícil encontrar Guess, a coleção completa, não é, Marcele? A gente tem em torno de 20 modelos de calça jeans da Guess. Olha aqui, que graça. Quem não precisa de uma regatinha dessa no verão, assim, olha, né? Essa super aqui, fresquinha. Olha, com a listra. Olha com a que listra linda essa aqui. E a Marcele separou. Marcele, segura aqui pra mim. Essa saia. Essa saia eu fiquei encantada. Pra jogar com essa aqui, olha que linda. Uma saia que tu pode usar final de ano no Réveillon. Maravilhosa. Ela não é branca, ela é um creme, um off-white, né? Não, e com essa regata ficou maravilhosa. Maravilhosa. Daí dá pra jogar também com essa aqui. Olha que amor. Opa! Fiquei errado. Ih, dá pra fazer aqui, muita gente. Coisa com essa saia. Dá pra fazer gente. Muita muito coisa com essa saia. Essa gente, saia tá só legal. Vem nessa cor. Ou por enquanto, outras? Sim, mas a gente vai receber outras cores do café da coleção, né? Bom. Essa tradicional, assim, mas também, ela tá ó, tão bonitinha, delicada, com essas... pra usar com jeans, com saia. Tá linda. Super leve. O que é o tecido dela? Super leve. É uma cambraia, não é? Que maravilhoso. Bem... Olha esse body, gente. Se não tá uma graça. Ele é manga comprida, mas ele é fininho, tá? Até pra tu usar no verão. Agora ele é perfeito, mas... não é? Maravilhoso mesmo. Bom, esse conjunto aqui eu amei também. A gente não cansa de mostrar essa calça. Porque essa calça é super alta. Realmente é maravilhosa. Olha aqui. Com esse cropped que não fica a barriga de fora, porque a calça é pra ficar bem alta e o cropped não, é pra ele ficar tá tipo um macacão, sabe? E dá até pra jogar ele também com essa flare aqui, ó. Fácil, porque ela é super alta também. Tem também um cos bem alto. Olha que lindo, gente. Maravilhoso lindo. Esse look. Arrasou. Lindo. O que mais temos? Olha que luxo essa regata que a gente linda. Recebeu. Agora até final de ano, não é? Maravilhoso, gente. Ela tem um paetê fosco, olha. Aí a gente recebeu também o shortinho de couro. Aqui nós temos dois modelinhos. Essa blusa aqui, pra mim. Linda, né? Que estampa legal também. Achei ela maravilhosa, com esse nozinho. Ó, o nozinho é pra frente. O nozinho é pra frente, olha isso. E ela tem uma manguinha diferente aqui, eu olha. Adorei essa blusa. Não é curta, gente. Parece às vezes, mas ela não é curta. Linda. E o nozinho é mais pra dar um charme, né? Verdade. Mas... aqui um look mais despojado também, com olha essa calça pra usar com essa calça tá bárbara. Gente. Com uma mega ultra básica. Não, e olha que boa essa básica, o degote dela. Até vou dizer o preço dela. Vale a pena. Cento e que eu tô sem R$109,90, gente. R$109,90. E a calça, R$159,90. Não, os precinhos aqui da Fino Trato são maravilhosos. E não, vamos finalizar com isso. Esse aqui, não é? É esse aqui, com esse jeans super básico. E o amarelo, que é uma das cores que não vai poder faltar nesse verão. Isso é aí. E o jeans a gente tem o skinny também. Esse é flare, mas a gente tem o skinny é R$199. E olha esse ganinho, gente. Vamos ver o precinho dessa blusinha, que vale a pena também. R$139,90, gente. Só? Isso aí. A Fino Trato, por enquanto, ainda está atendendo aqui na Dom Pedro II. Quem desce a Plínio, vindo, descendo a Plínio, a primeira rua à direita, tá? De quem passa a Carlos Gomes. É a Dom Pedro, na mão contrária, um pedacinho da Dom Pedro, número 1534, quase em frente ao Visualité. É só buzinar que as meninas abrem, mas em seguida a Fino Trato vai estar na 24 de outubro e a gente vai avisar por aqui.